Obrigada, boa tarde. Tá bom, já vai aí. Da BR Petrobras, pode confiar. É Liquigás. Quem cozinha sabe que na hora de botar a panela no fogo tem que estar tudo na mão. Precisou? Tá na mão. Você liga e a gente entrega rapidinho o seu Liquigás. Também aqueles usuários de planos de saúde, e vamos lembrar, no Brasil são quase 48 milhões de usuários de planos de saúde, estão sendo prejudicados. A Agência Nacional de Saúde acabou de aprovar uma norma para entrar em vigor em 180 dias, aonde os planos de saúde poderão cobrar franquia, como se fosse seguro de um carro. Tem lá um limite que você vai ao médico e enquanto não atingir esse limite, o plano de saúde não paga, é você quem paga. Ou compartilhamento. Compartilhamento quer dizer que todos os procedimentos que você fizer, você vai ter que pagar uma parte. 40% de compartilhamento em consultas e procedimentos. Até o limite do tanto anual que você paga para um plano. Se você paga para um plano durante um ano 5 ou 6 mil reais ou 10 mil reais, não importa quanto, este é o limite adicional que você poderá ser obrigado a pagar quando for atendido por um plano de saúde ao procurar socorro. O objetivo da mobilização é pressionar e denunciar os constantes atrasos e parcelamentos de salários dos servidores. Vejo que agora, esse mês, faz 31 meses que ele atrasa o salário. O trabalhador tem que receber o salário em dia. Trabalhou, tem direito. Então é lamentável ter um governo como esse que atrasa o pagamento dos salários, mas não atrasa o pagamento das empreiteiras, dos outros que recebem pagamentos do Estado. Mas entendemos que é um momento muito difícil. A categoria acreditou em algum momento que o governo não fosse mais rebaixar os salários, o pagamento dos salários, e ficou chocada com esses 1.200 pagos pelo governo. Novamente, o governo José Ivo Sartori culpa a queda da receita para não pagar os servidores estaduais em dia. Agora, o MDBista alega que a greve dos caminhoneiros, realizada em maio, provocou a falta de dinheiro para pagar o funcionalismo público no mês passado. No encontro, o deputado Elvino Bongás, do PT, lembrou que as promessas do atual governo de que a nova lei trabalhista, em vigor há 8 meses, traria crescimento econômico, estabilidade jurídica e geração de empregos, não se concretizaram. Para o representante do DIEESE, o aumento do desemprego é ainda mais impactante a partir do momento em que as vagas fechadas estão sendo substituídas pelo trabalho intermitente. Todos os setores acabam precarizados. A nova legislação ela favorece a ampliação da precarização dos contratos flexíveis, que são contratos de tempo parcial, jornada parcial, portanto de salário parcial também, de proteção parcial, ou seja, aquilo que já era inseguro se tornou mais inseguro ainda para o trabalhador. A desproteção previdenciária vem acompanhada, porque com uma remuneração arrochada e contratos inseguros, o trabalhador não tem a mesma frequência e capacidade para fazer a contribuição previdenciária. A fragilização dos sindicatos diminui a proteção que os sindicatos podem dar aos trabalhadores. A pesquisadora Marilane Teixeira citou ainda o crescimento da taxa de subutilização, conceito que abrange, por exemplo, trabalhadores que desistiram de buscar uma vaga. O índice atinge 12,7%. Para ela, isto cria uma tendência de rebaixamento salarial que ataca o poder de consumo e, consequentemente, o empresário. Essas e outras notícias você confere no nosso site www.lagoatv.com.